A esposa e dois filhos, um deputado deixou pra ficar com uma novinha, sua família ele trocou. Aqui se faz, aqui se paga, cada um carrega a cruz. A novinha trocou ele pelo Gabriel Jesus. Pelo Gabriel Jesus. Um jogador famoso, mora na Inglaterra. Se encantou pela blogueira e foi até a cidade dela. E o homem foi de jato em Serra Talhada. Buscou a Rayane pra dar uma passeada. Nas redes sociais a cena viralizou. Filmaram ela indo embora com o jogador. Imagina o deputado vendo uma cena dessa. O relacionamento de quem tem mais dinheiro leva. O Gabriel Jesus vai ter que se cuidar. Coitado dele, se apresenta ela pro Neymar. Ou outro jogador que seja mais rico, que ele vai ser o próximo dela levar um bico. Serra Talhada, a terra do Tiringa. Dizem que do Charles a Rayane é sobrinha. E ficou conhecida em participar do canal. Ganhou visibilidade por ser linda e sensual. Chamou a atenção do famoso jogador. Com jato particular, blogueira ele buscou. Mas o grande alvoroço que deixou ela falada é que com um deputado estadual tava casada. Imagina a ex-esposa numa hora dessa, vendo o que a novinha fez com ele, tá dando uma fé. Que reviravolta, que ironia do destino. Deputado sendo trocado igual fez com a esposa com os filhos. A esposa e dois filhos, um deputado deixou pra ficar com uma novinha, sua família ele trocou. Aqui se faz, aqui se paga, cada um carrega a cruz. A novinha trocou ele pelo Gabriel Jesus. A esposa e dois filhos, um deputado deixou pra ficar com uma novinha, sua família ele trocou. Aqui se faz, aqui se paga, cada um carrega a cruz. A novinha trocou ele pelo Gabriel Jesus. Pelo Gabriel Jesus. Galera, já deixa aquele like no vídeo pra fortalecer o canal. Se inscreve no canal se você não é inscrito ainda, pra não perder nenhum vídeo, meus amigos. Comenta aí, deixa seu comentário, que eu tô sempre dando amei em todos os comentários aqui, tá bom? Tô sempre olhando os comentários. Segue o Dinho Moura lá no Instagram, Dinho Moura 100, Dinho Moura numeral 100. Eu tô lá no Kawaii também, segue o Dinho Moura no Kawaii. Link na descrição aí. Tamo junto, galerinha. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.